caixa pequeno é todo caixa existente na empresa com autonomia para fazer compras e que necessita ser controlado. O caixa pequeno deve estar associado a um fornecedor previamente cadastrado para que, ao realizar lançamentos no caixa pequeno, o sistema faça o lançamento no contas a pagar para o fornecedor indicado. Clique em caixa pequeno, cadastro. Clique no botão incluir. Preencha o campo descrição. Isso é o nome que você dará para esse novo caixa pequeno. Selecione o favorecido clicando na lupa ao lado. Informe o tipo de documento. Selecione a forma de pagamento. Selecionar a moeda, no caso foi parametrizado como dólar. Valor do caixa. Esse valor é o total que o caixa conterá. Valor do lançamento. É o valor máximo que esse caixa receberá para cada lançamento. Número de dias de vencimento, ou seja, quantos dias após a efetivação do lançamento, contas a pagar para o pagamento de reposição do valor gasto pelo caixa pequeno. Eu clico em confirmar para finalizar a operação. Ficamos por aqui e até o próximo EAD.